O que você já viu e ouviu em shows de som automotivo? Nada se compara com o que vem por aí. Racha de som. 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 O gigante do som automotivo está de volta. 13º Racha de som. Ei, mané, ei, mané, fala qual é que é, fala qual é que é. Tu vai embora pra casa ou vai vir voltar de ré? Tu vai embora pra casa ou vai vir voltar de ré? Ei, bicha! 13º Racha de som de Imperatriz Maranhão. 13º Racha de som, sábado, dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. Racha de som. Racha de som. Racha de som de Imperatriz Maranhão. Eu te avisei, o meu grave te detona, tipo o fora da lei. Toma pressão, a potência do meu som revolta os vacilão. Acaba com você, isso é uma loucura. Aqui tem qualidade que abala a estrutura. Décimo terceiro Racha de som, com os melhores DJs da atualidade. Show pirotécnico, camarote e área Prime. Se é racha, eu vou. Organização: Ezequias Rodrigues e Romualdo Boy. DJ Renegado, simplesmente o melhor. 4 a.m. I can't turn my head off, wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie, they said just snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you. 13º Racha de som. Just need time. Snapping 1, 2, where are you? We're still alive. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. You're out of my eyes. 'Cause I'm out. 13º Racha de som, sábado, dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. Detona, DJ Renegado.
13º Racha de Som de Imperatriz Maranhão. Com os melhores DJs da atualidade, show pirotécnico, camarote e área Prime. Décimo terceiro Racha de Som, sábado, dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. DJ Renegado. Décimo terceiro Racha de Som. DJ Renegado. I'm low, lost. Will life ever get better?
dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. Alto Som, a fábrica das novidades. You've been hiding from the world. Ain't seen your face, got everyone concerned. Tell me your secrets, all that you've been keeping. 13º Racha de Som. Racha, eu vou. Sábado, dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. Apoio Alto Som, a fábrica das novidades.
estourar os seus tímpanos tem 13º Racha de Som. Dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. DJ Renegado. Com os melhores DJs da atualidade. Show pirotécnico, camarote e área Prime. Décimo terceiro Racha de Som. Dia 19 de novembro. No Parque de Exposições de Davinópolis.
com os melhores DJs da atualidade. Show pirotécnico, camarote e área Prime. Se é racha, eu vou. Organização Ezequias Rodrigues e Romualdo Boy. Ah, e um detalhe, pra estourar os seus tímpanos tem DJ Renegado. Let's get it crunk, gon' have fun, fun. Let's get it crunk, gon' have fun, on up in dispensary. Got you open, now you're floating, so you got to dance with me. Let's get it crunk, gon' have fun,